Festival A Casa é Sua, só tem nas Lojas Americanas. Conjunto de panelas antiaderentes Versalhes Tramontina, só R$ 149,99. Bule térmico de R$ 44,99 por R$ 29,99. São várias cores. Micro-ondas 20 litros Filco por apenas R$ 349. Imperdível! Detergente líquido Omo 3 litros por apenas R$ 18,99. Só R$ 18,99. Lojas Americanas.